viagem pelas linhas ferroviárias do interior paulista através do turismo social do SESC. E nela, não iremos somente revisitar e conhecer espaços, mas acima de tudo histórias vividas pelas populações negras que normalmente ficam de fora dos livros e da grande mídia. Nossa viagem será de emoções, reflexões, que nos ajudarão a entender um pouco melhor de onde viemos e para onde queremos ir. O transporte ferroviário teve seu auge no Brasil do século XIX, construindo uma malha de conexões entre pessoas, locais e produtos, além de um novo modo de viver. Que achou? Eu te falei? Típico das estações da companhia mogiana. O estilo inglês, tijolos aparentes, a caixa d'água metálica. Mesmo metal que forjou a Maria Fumaça, os vagões de passageiros e de carga. E, amigo, tudo isso aqui vai parar em São Paulo e Santos? Sim. Bem-vindo à Estação Barracão. O Barracão também nomeou os bairros ao redor. O Barracão de Cima, que um dia será o Ipiranga, e o Barracão de Baixo, futuro Campos Elíseos. Mas, amigo, será que eu vou chegar? Claro. Muitas pessoas e muitas histórias seguiram por este caminho. Desejamos que você possa fazer uma viagem pelo patrimônio histórico e cultural da nossa região, desconstruindo ideias baseadas em estigmas e ideais, para assim conseguirmos ter uma visão mais ampliada do lugar onde vivemos. Ah, está perto da estação central, que vai ser a rodoviária. Está perto de tudo. Está perto do rio que dá o nome à cidade, o Ribeirão Preto. O rio que dá nome para a cidade era transparente, viu? Sim, de águas cristalinas. E por baixo de suas águas existe uma rocha preta, de nome basalto, que sempre deu um aspecto muito maravilhoso ao rio. A água, como um cristal, sempre percorria as margens do rio, brincando no leito desse ribeirão. Ora mais calma, tranquila, interiorana, ora mais agitada, nervosa. Formavam desenhos e, com a ajuda da luz do sol, se coloria. Desde o nascimento da cidade, o Ribeirão Preto sempre teve uma presença muito marcante na nossa paisagem. Porém, um nome que até hoje confunde a gente: Ribeirão Preto. É um rio de muitos afogados, mas muitos afogados pela seca da segregação racial. Alguns contemplavam sim a beleza do rio, outros queriam aproveitar de outras formas, mas enfim, sempre ali nas suas margens foram construídas lojas, mercados, a estrada de ferro e até mesmo a estação rodoviária, que conviveram ali lado a lado, às vezes em guerra e às vezes em paz. Eu sou da Gama Luí, meu povo tem gana e mesmo sem grana, bate no peito e narra sua raiz. Esta terra roxa, a qual hoje eu piso, agora é a minha terra. Farei desta terra a extensão do meu corpo. Eu estava caminhando pela praça, deslumbrado com tanta coisa diferente e promissora, mas aqueles olhares raivosos, incomodados com a minha presença ali, me apontam. Aqueles olhares raivosos me apontavam: branco é gente, negro é bicho, joga mulata na lata do lixo. Afinal, nesta cidade sempre houve locais para os brancos e outros locais para os negros. Me jogaram no porta-malas de uma viatura e me levaram para fichamento. O meu crime? Caminhar pela rua errada. Me diz, sinhá, quem é a classe perigosa aqui? Me diz, olha e me diz,
Quem é a classe perigosa aqui? Me diz, olha e me diz, quem é a classe perigosa aqui? É importante conhecer a história. É uma história de todos nós. Importante saber aonde eu estive nessa história. Onde eu estou. O que mudou. Se mudou. Essa região toda aqui é a Baixada. As famílias mais abastadas, mais ricas, preferem não vir pra cá. Preferem as áreas mais altas, ali perto da Praça 15 de Novembro, ou ainda as mais altas. Distantes do rio e com gente mais selecionada. E pra gente? Nós negros? Aqui temos mais liberdade, podemos andar sem ser ofendidos, xingados, humilhados e presos, né? Sem nenhum tipo de manifestação racista. Diversão pra negro? Dança, batucada, esse tipo de coisa é proibido. Precisamos cuidar da nossa postura, sabe? Dentre os comércios da Baixada, havia uma casa de diversão para moços. Não para todos. Só para moços brancos. Chamava Club. Isso mesmo. Em inglês, Club. E muito vento, o rio encheu e inundou seu entorno. O clube foi invadido pela água e os moços brancos amedrontados precisavam deixar ali o local que invadia a Baixada. Prontamente, os moços montaram nos negros que trabalhavam no local. Montados nas costas, ao estilo indiano, salvaram suas calças brancas e os seus sapatos. As organizações negras eram as mais diversas e voltadas para gerar visibilidade social e legitimar essas populações, né? Em Ribeirão tiveram dezenas delas, inclusive no final do século XIX, como, por exemplo, o Clube Recreativo Beneficente dos Homens Pretos. Não, é o Clube Recreativo Beneficente dos Homens de Cor. Naquela época falava assim, filho. Verdade, verdade. Clube Recreativo Beneficente dos Homens de Cor, a Sociedade Carvão de Pedra Nacional, a Sociedade Beneficente Estrela, como é o nome? Estrela? Ditosa, Sociedade Beneficente Estrela Ditosa. O Centro Recreativo e Literário Machado de Assis, o Clube Negro de Cultura Física e Social, a Sociedade Recreativa e Carnavalesca Bambas, tinha também o Centro, não, o Clube Negro dos Aliados e a Sociedade Carnavalesca Meninos e Meninas lá de casa. Não, era a Sociedade Carnavalesca Meninos e Meninas lá de casa. Ah, gente, mas não foi isso que eu falei? Não, você falou outra coisa, eu ouvi. Tá bom, tá bom. Ah, tinha também a Sociedade das Cozinheiras. Bom, enfim, tinham dezenas. E apesar das diferenças entre elas... Apesar das suas diferenças, levava as pessoas a tomar os salões, as ruas, as praças públicas, com seus corpos, seus sons, suas histórias e a sua alegria. Dá flor pra mim, fica bonita,
As florzinhas bem bonitinhas. Eu já tava mocinha já quando a gente ia namorar na praça. Na Praça 15, do lado da figueira eram só os negros, do lado da fonte eram os brancos que davam voz. Aí os rapazes ficavam assim e as mocinhas iam passando no meio, né? Ficando namorando. Mas só era separado. Pra gente falar a verdade, eu nem sei por que era separado na praça. Porque eu acho que porque não, os brancos não queriam os pretos juntos, né? A Praça 15, naquela época, ela era bem, sei lá, mais tratada, assim, mas sei lá. Depois o pessoal foi modificando ela, tiraram aquela parte lá do... que era onde era o terminal de ônibus. Tinha um movimento muito bom ali também. A gente não podia ir no clube. As meninas até iam, mas eu não ia, porque por causa da cor, né? Porque se é negra, não podia entrar no clube. Mudou bastante. Meu marido também trabalhava na fábrica. Eu trabalhei no Matarazzo. Antes de eu ir para o Matarazzo, eu trabalhei, fui lavar roupa, fui trabalhar de empregada, fui vender produto de porta em porta, trabalhei na feira. Eu fiz tudo isso. Depois que eu fui pro sanatório, trabalhar no sanatório, em Vicente Paulo. E fomos naquela vida difícil, né? Meu pai ferroviário também, trabalhava dia e noite, ele não dormia. Nessa época ele era ferroviário também, trabalhou na Mujana também muitos anos. E lá onde nós morávamos, nesse lugar lá chamado Canindé, era um lugar que fazia muito, era tudo muito trem até lá e voltava para Ribeirão Preto. E Uberaba vinha até Canindé e voltava para Uberaba. E ali era um tipo de um entroncamento assim de troca de tripulações, né? E as locomotivas eram naquela época todas tudo a lenha. E consumia muita lenha. E meu pai então era de uns empilhador de lenha. Então ele trabalhava de dia e de noite manobrava a noite toda. Então era uma luta. Tanto é que eu tenho uma censura até hoje que eu não tenho vergonha de falar. Estava trabalhando naquela estação do barracão ali e vi um trem de Franca que passava aqui no Ribeirão Preto. Eu mal sabia que lá dentro do trem tinha um fiscal passando de olho, porque era tudo fiscalizado. Tomei uma censura porque eu estava com a camisa por lado de fora. Então era bem rígido essa parte aí. Era punido, até com gancho mesmo, suspenso mesmo. Ou senão, censura mesmo. Eu tenho censura nessa parte, mas que era prática, foi um relaxo meu, né? Que era obrigação, seja o trem passar ou parar, tinha que estar sempre igual. Maria Fumaça, como se dizia naquele tempo, essas Maria Fumaça trazia da usina até chegar nessa Coronel Quito Junqueira, que hoje acho que não existe mais porque foi desativada. Aí passava-se por Igarapava, Aramina, Buritizal, Ituverava, Guará, São Joaquim da Barra, Orlândia, e vinha até Jardinópolis, que tinha um entroncamento aqui, esse entroncamento que vinha para dentro de Ribeirão, e esse entroncamento que seguia em frente, sentido a São Simão, que era uma parada praticamente natural de todos os trens, trazendo o açúcar e também vagões, né? Que trazia o pessoal para viagens. Estação do Barracão, eu gostei de trabalhar. Trabalhei ali um período de 62 até 70, por aí. Gostei de trabalhar ali, era muito bom, tinha bastante serviço, muito telegrama. Porque ali, inclusive, existia até uma pessoa só para entregar telegrama na cidade, de tanto serviço que tinha ali. E foi um período gostoso. Muito serviço, muito despacho das coisas, né? Porque, inclusive, gado, tinha aquele Morande na época. Não sei se alguém de vocês lembra do Morande. Era para matar. Matadouro, é matador de boi. E o gado que vinha, que descarregava ali no barracão, era todo de Ribeirão, vinha todo de trem.
Vinha tudo de trem. E aquela passagem de nível ali da Dom Pedro ali, meu Deus do céu, era complicado, porque o trem manobrava ali e não podia, ninguém passava. Muitos caras ali tentou até bater em nós ali. Ficava brabo, ia lá na estação xingar todo mundo. Né? Nossa, a música é tudo, né? Ela é poesia, é amor, é coração, é o seu dia a dia, é você sentar, lembrar de pessoas, família, esposa, amante, o namorado, as pessoas em si, levar alegria para muitos que não sabem o que é a música realmente. Porque muitas vezes a pessoa ouve a música e ela simplesmente acha assim, ó, ah, eu não gosto desse ritmo. Mas cada ritmo tem o seu valor. Entende? A música é muito importante na vida das pessoas hoje em dia. Voltando a falar das escolas de samba, né, no caso, um fantástico que eu gostava muito, assim, era dos desfiles que haviam naquele tempo. Começando no Jardim Paulista, depois veio para a Avenida Saudade. Que eu segui, que eu conheci e vivenciava, entendeu? Os embaixadores, entende? A escola de samba do Ipiranga, os meninos e meninas lá de casa. Os Bamba, menino lá de casa, uma outra que eu não lembro agora. Menino lá de casa, os Bamba, Unidos do Ipiranga, não, Unidos da... É do Ipiranga. Os Bamba era branco e preto. O menino lá de casa era vermelho, eu não lembro muito bem agora não a cor. Mas era fantasia diferente a cor, né? Era fantasiada, era enfeitado de outras cores a roupa. Mas aquela que eu mais acompanhei foi os embaixadores, entende? Até participei cantando samba enredo depois desse tempo, com a escola de samba do Ipiranga, quando eu ajudei a puxar um samba enredo. Mas o carnaval em si, para mim também foi uma abertura incrível. Para a música em si, hoje, você pode notar que a maioria do pessoal que canta os pagodes hoje, na noite, na cidade em si, começou no carnaval. Se chamava puxador de samba enredo naquele tempo. Você entende? Hoje, bem diferente. Mas para mim, a capoeira em si é a melhor coisa que uma escola tem, porque ela resgata aquilo nosso que veio da África, você entende? E nunca pode tirar, porque a maioria das escolas não estão tendo. Eles estão fazendo carros alegóricos monstruosos, mas está esquecendo de onde nós viemos, da África querida. E isso não pode esquecer. E começou lá na periferia, era um ritmo tocado com congas, com atabaques, que praticamente a polícia, o pessoal da sociedade não queria que isso chegasse. Então eles queriam brecar todo jeito. E hoje praticamente as escolas estão tirando. Você pode notar que são poucas escolas que vê a capoeira dançando. Isso para mim é o fantástico na escola. Tem que ter. E espero que as escolas voltem com isso. Tudo é importante na escola, mas isso não pode tirar jamais. E foi o começo, foi o ritmo que deu ao samba enredo, a capoeira. Tanto é que o primeiro instrumento que eu vim aprender foi um pandeiro, entende? Porque os tios cansavam e eu comecei a tocar um pandeiro. Sociedade das Cozinheiras. Sim, eu falo delas no meu texto. Então, você sabe que era uma organização de mulheres negras que, como o próprio nome diz, cozinheiras, profissão tida como menor. Sem glamour e nem gourmet. Né? Nada. Elas estavam ali só para fazer funcionar a cozinha dos grandes. Mas elas organizavam um baile daqueles. Sei, você sabe que elas iam com essa balada aí? Balada. Elas iam pra esse baile de carro de praça. Carro de praça? Você não sabe o que é? Não. Você nunca ouviu essa expressão? Não. Tem gente que usa ela até hoje pra falar de táxi, você acredita? Nossa! Era tipo uma carro
carruagem, puxada por cavalos, tal, e que as mulheres adoravam, que era uma maneira delas se afirmarem como damas, os maridos cavalheiros, enfim, se posicionar na sociedade. Ah, sei, esses carros ficavam nas estações de trem esperando os clientes. Isso. Meu, e os looks? Look completo, imagina o trabalho que tava. Não, tudo impecável, vestido longo, sapato, chapéu, terno. Tudo pra tirar o estigma que o negro é criminoso, imoral, pra não ter mais rótulo. É, e isso de uma certa maneira foi uma maneira de resistência, de luta, né? Sim. Pena que ainda tem que existir esse posicionamento pra se afirmar e pra provar uma única coisa, a própria humanidade. Entre as muitas belezas de Ribeirão e região, a Estação Barracão foi o nosso ponto de partida para viajar pelo pensamento e pelos trilhos da história de um século e descobrir a transformação da sociedade. Próxima parada, Estação Brodowski!